aí, galera. Esse vídeo vai ter que ser muito rápido, porque eu tô prestes a sair. Hoje eu vou mostrar alguns tipos de slime. Hoje eu vou mostrar alguns tipos de slime que eu tô vendendo e uma slime que eu não tô querendo, mas porque ela tá muito ruim. Eu vou começar com essa. Ela tá nesse pote de massinha pula-pula, mas é porque eu não tinha outro pote. E ela, eu esqueci para ela na mesma. Ela é dessa corzinha aqui, de amoeba, assim. Tá com essa corzinha assim de amoeba, esse roxinho aqui, que eu acho muito bonitinho. E tá uma flor, entendeu? Então essa slime tá muito boa. Ela tá muito boa. Eu fiz ela clear slime. Eu fiz ela como clear. E pus esse corante. E ficou assim, ó. Mas ainda não passou os 3 dias. Por isso que ela ainda não tá clear. Clear. E ela tá esticando. Não muito, mas tá esticando bastante até. Ela tá muito... Ela tá esticando bastante. Ela tá esticando muito. Ela tá muito boa. Não deu certo. Não deu certo. Então, eu separei ela nesse potinho mesmo. Ela não tem um cheirinho muito bom. Mas ela tem um cheirinho até que bom. Ela não tem um cheirinho muito bom, mas ela é muito bom. Ela tá fazendo bastante clique. Deixa eu ver aqui na tampinha. Ela tá fazendo muito clique, ó. Calma aí. E quem quiser essa, é só... Eita, agora eu puxei, hein? Se só quiser. Eu fiz só... Aí, ó. Eita, agora eu puxei, hein? Mas tudo bem. Esse vídeo vai ter que ser rápido, então vamos lá. 2 minutos já. A próxima, depois eu arrumo essa. Eu gosto de deixar ela separada certinho. Cara, esse aqui, depois eu arrumo. Não, vou deixar aqui fora. Próxima é boa. Não, agora eu vou mostrar que eu não tô querendo mais, que é essa. Que minha amiga estragou, mas tudo bem. E ela vai vir minha coleção. Então essa não tá à venda. Se eu conseguir consertar ela, ela vai pra venda. Se eu conseguir consertar ela. Então tomara que eu dê conta de consertar ela. Essa daqui eu que fiz. Tá? Que eu vou ensinar ela a fazer essa no canal. Eu vou ensinar aqui no canal, só vocês pedirem. Eu que fiz, tá? Eu misturei 2 slimes e fiz um negocinho. Não misturei 2 slimes. Eu fiz 2 slimes, misturei aqui e ficou assim. Eu fiz as 2 slimes, misturei e acrescentei mais um negócio. Ficou assim. Então, vamos. E aí, aqui no canal eu vou ensinar como você transformar uma moeba num slime, mas não é desse, não vai ficar tipo bem boa, mas não vai ficar tipo que nem essa, fazendo muito clique e tal, mas vai ficar legal. Ó, ela tá fazendo clique, ó. Mais que aquela do leão não tá fazendo, mas ela tá fazendo, ó. Deixa eu chegar perto, ó. Escuta. Depois eu pego no chão e mostro. Ela tá chegando bastante até. E ela tem um pouquinho de bolinha de isopor, um pouquinho de glitter, um pouquinho de tudo. A outra slime, gente, são todos R$4. Só que essa daqui é 5 porque ela é fluffy. Essa eu pus no potinho de amoeba porque eu quis. Porque não tinha outro pote mesmo, mas ó. Essa é um slime. Vou contar a história dessa depois que eu mostrar uma outra. E eu vou fazer mais slime, tá?
E ela tá muito chiante, ela tá muito boa. Ó. Deixa eu fazer aquilo ali. Ó. Ó. Ela tá fazendo um clique. Ela é R$4, ela não é fluff, tá? Ó. Tá fazendo um pouquinho de clique, não tô fazendo muito, mas ela tá muito boa. Eu não ia pôr ela à venda porque ela tá muito boa, mas acabei pondo porque ela ficou um pouco dura e eu gosto de slime muito mole. Muito mole, tipo, bom, tipo essa daqui, bem molinha, assim, ó, bem gostosinha, assim, bem molinha. E eu não queria pôr essa venda, mas eu sei fazer outra, então a gente vende. E eu vou ensinar você a fazer ela aqui no canal. Então bora pro próximo. A próxima. Essa daqui. E ela ficou com formato. Gente, olha que legal. Mas olha aqui no fundo, muita porra. Aqui no fundo, mas aqui em cima. Ai, que massa, mas tudo bem. Ó. Ela é com muita bolinha de isopor. Agora eu vou contar a história dessa daqui. Eu tô comprando essa dessa que não tinha bolinha de isopor embaixo. Aí eu fui lá, tirei e pus aqui. Aí ficou sem bolinha de isopor. Eu esqueci de falar o nome de todos. Essa, o nome dela é Pula Pula. Não é feita com massinha Pula Pula, mas tudo bem. O nome dela é Pula Pula porque... Mostrar. Ela pula. Então, ela pula. Ó. Vou mostrar aqui. E vou tacar. Viu que ela pula? Ó, isso aqui é ela. Ó. Viu? Ela não tá pulando muito porque eu tô em cima da cama. Mas tudo bem. E ela tá muito SMR, ó. Quando você vai esticar, o barulho que faz. Ela tá muito boa, ela tá fazendo clique um pouco. Não tá muito, mas ó. É tipo um cliquezinho assim, bem bom. Acabou. Agora eu vou falar o nome de cada um. O nome desse é Pula Pula, porque ela pula. Ó, tem um pode pula. É, tá amarelo, porque não tinha roxo, então fiz amarelo, tá? Qualquer coisa. Essa daqui chama... lembrei. Glitter. Ó, tô doido. Rainbow. Ela chama Rainbow, tá? Não sei a tradução em português, mas tudo bem. Essa chama... eu tenho duas sugestões de nome. Glitter ou... Ela tá tão boa, eu não queria vender, mas eu vou vender porque ela tá muito boa. R$5, tá, gente? Porque ela é fluff. Ou glitter ou marshmallow. Glitter ou marshmallow. Pode deixar a sugestão de glitter ou marshmallow. Essa daqui chamava nuvem, porque ela tinha uma consistência muito boa. Ela era macia, ela era gostosa. Uma amiga foi lá e estragou. Tava muito macia. E essa aqui eu não quero mais. Então, quem quiser, tá? Mas eu vou mandar pra minha coleção que eu vou tentar consertar. E se eu conseguir deixar ela nuvem de novo, eu volto e falo aqui no canal. Ou, sei lá, deixa aqui nos comentários.
10 minutos, gente. Tão rápido. O nome dessa é morango. Cadê essa corzinha aqui assim de morango? Por isso que ela chama de morango. Ela tá muito boa. E, gente, eu vendo sim, eu embalo lá, pai. E papariga, estimula, que é isso? Então, gente, quem quiser, eu estou vendendo para Pirajuba, que é a minha cidade, Colômbia, Pirajuba, Colômbia. Planura. E mais algumas cidades que eu ainda não decidi, mas umas que eu tenho certeza que eu vendo, sim, é Pirajuba, São Paulo não, gente, ó, não vendo São Paulo não. Só se for por correio, e meu correio não tá funcionando, então por isso que não. Então, eu vindo de Pirajuba, Colômbia e Planura, eu tenho certeza nessa cidade. Eu acho que Araguari também, mas não sei. Araguari talvez. Eu ainda não tô vendendo pra toda a cidade do Brasil, porque o meu correio não tá funcionando da minha cidade. Por isso que eu ainda não tô vendendo pra toda a cidade do Brasil. Mas quando começar a funcionar de novo, obviamente eu vou vender pra toda a cidade do Brasil. E é todas mesmo, tipo São Paulo. E, gente, eu já tô pensando no futuro. Eu tô achando que eu vou criar um site. The device is ready for pairing. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like. Se não gostaram, também deixa o like, tá? E essas são as minhas coisinhas, meus slimes. Mas essa daqui que eu vou tentar, a nuvem, eu vou tentar arrumar ela. Então, tchau!